saubão. É essa daí que morde, né? Aqui. É, formiga saúba. Essa formiga aí é que corta a folha, guarda por inverno inteiro. Tem bastante aqui. Ela tem um cheirinho fedido. Depois tu cheira a tua mão pra tu ver. Então, é um cheiro que não tem quem vê. Vai querendo brigar aí, ó. Olá, galera do canal. Estamos aqui no Horto Florestal mais uma vez. Mais uma vez estamos aqui no Horto Florestal. E aqui está o Vitor. E a Cata tá também. A Cata está aqui. Estamos passeando. Dia dos namorados. Conversa, né? Hoje é 18, né? 18 de julho. E está chegando o dia, hein? Está chegando o dia, Vitor. Dia 18 já. Olha. A bola na bola. Olha. Bebeto. Chega aqui, é nóis. É nóis. O que nós vamos fazer aqui mesmo? Ó. Uma árvore. Olha eu vi um maribondo gigante ali. Todo mundo sentado. E é isso aí, daqui a pouco tem mais. Beleza? Deixa seu like, se inscreva no canal e compartilhe. Não confio, pai, não confio. Ô pai, eu não confio. Olha, cadê filhotinho? É os cascos. É bebezinho. Sai assim, ó. A adulta deve ser do tamanho do elefante, então. O filhotinho é uma cacete. Isso aí é mais velho do que minha avó. Vai mandar? Ou você quer ver a capivara? Quem? Como é o nome desse bicho aí, Ronaldo? Capivara. Como? Capivara. Olha o tanto de cagado. Cagado. É, cagado. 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 Filmar o cagão. Olha os cagados aí, ó. Olha o tanto de cagado. Vem pra cá, Heloísa, aqui ó, onde a gente tá, vem. Aqui, Heloísa, vira pra mim, vem mais pra cá. Vai. Aê. Oi, capivara. Olha aqui. Bebe no capivara. Ele tá no saco. Olha o peixe ali, ó. Olha o peixe jogando beijo. Tá cantando galopeiro esse peixe. Galopeiro. Olha. Fundo. Ô pai, dá pra nadar aí, só que é fundo, né? Ô pai, dá pra nadar aí? A boquinha, hein? Olha a boca. Não, eu tô falando do lado, falar comigo. Olha lá o socó. Um socó só para 5 socó socar. Coçar. Estamos aqui no Horto Florestal, amigão. O que nós vamos fazer aqui? Andar, ver pessoas, porque o coronavírus aqui já
Acabou. É, acabou. Já era, acabou. Todo mundo sem máscara. Aí. Ah, tá. Aí, né? Só lá a galinha d'água. Que galinha, tá vendo? Passou voando aí a mais de 1 milhão. Olha ali, ó, só cozinha ali, ó. Ele tá só no ponto de pegar o peixe lá, ó. Tá vendo? Aham. No gai ali, ó. Que bicão. Aí ele vai, ela. Ele dá uma espetada bem no coração do peixe. Arranca o coração. Tem logo uma capivara. Tem. É isso aí. Tchau. E tchau. E aí, ganso? Tá mais a gansa? Olha, e vários peixes passando aí no fundo aí, ó. Aqui é na propriedade minha, né? Que eu comprei agora. Na minha fazenda. Eu liberei pro pessoal. O pessoal dar uma olhada. Brincadeira, gente. Que é no Horto Florestal. Aqui em São Paulo. Fica localizado aqui na altura do... Como é que chama aqui? Serra da Cantareira. Acho que deve ter algum macaco ali, ó. Olha o prego ali, ó. Olha o macaco. Que macaco? Ali, ó. Ali, ó. Ali, Deixa ela tirar essa mão. Pega esse. Ele fugiu já, tá escondido já. Chico. Essa não é falsa. Eu vi. Cadê? Ó, se eu fosse. Tá do outro lado ele até agora. Olha lá, ele tá descendo o pé. Ali, ó, ele lá. Tá lá do outro lado descendo. Oi, vem pegar. Vai morder se não tem nada pra dar pra ele. Ai, tira logo. Se não tem nada pra dar pra ele, ele sai fora. Olha lá o outro lá em cima, não. Tirou, Zé? De árvore comendo só. Ele comendo fruta lá. Tem que dar pra ver aí. Cadê o outro? Ah. Chico! Cadê balatinha? Acorda, balatinha. Vai cagar na minha cabeça não, filha da mãe. Olha, olha a merda caindo aí, ó. Ele jogando merda, mãe. Muito fundo, amor, eles têm problema com a oxigenação da água. Olha o peixe. Olha os peixes. Claro, eles comem sujeira. Ah, eles estão comendo sujeira. Não dá mais. Olha o tamanho daquela ali. Muitos peixes. Muitas carpas. Carpa dourada. No Facebook, Instagram, YouTube. Estamos aqui no Parque Arqueológico do Horto Florestal. Então vamos nessa beleza aqui, ó. Essa piscina aqui que ninguém pode tomar um banho. E há muitos anos atrás era uma casa de lazer do governador, do Barão do Café de São Paulo. E é isso aí. Aqui as garagens. Já mostrei isso uma vez. Tem uma pessoa aí, ó. Ali, ó. As brusas ali em cima, ó. Ah, tá.
banheiro. Não, ali tá. E é isso aí. Aí, gente, finalizando mais um vídeo aqui, ó. A gente veio aqui no Horto Florestal. Tirar um lazer com as crianças. Jogar bola, né? E agora estamos indo para casa. Eles estão lá na frente lá. Beleza? Abraço, fique com Deus. Não se esqueça de deixar o seu like, se inscrever no canal Osaías Gomes. Beleza? Abraço, tchau!